Mauro, 2 semanas de trabalho aqui na Madeira, que balanço faz? É um balanço positivo. Tem sido bons treinos, treinos duros, diferente do que eu estava habituado, mas para o meu melhor rendimento ajuda. O que é que mudou em relação ao que estava habituado? Mudou muita coisa. Por falar nos treinos, o ritmo, jogar rápido, tudo é diferente do que eu estava habituado. E treinos mais puxados. Mas era esta a realidade que desejava para a sua carreira? Sim, era um sonho para mim chegar aqui, porque sempre que seja mais difícil, mais evoluímos. E era o que desejava, sim. Como é que encara a concorrência que vai ter com o Sequeira para um lugar da equipe? É muito bom jogador, mais experiente, já tem alguns um aninho disto, pelo menos. E eu vou fazer o meu trabalho. É evidente que é jogar titular, quer fazer o máximo possível de jogos, mas depende do treinador. Mas vamos trabalhar para o Nacional. Na quarta-feira fizeram o primeiro jogo, teve algum feedback por parte do torcedor? Tivemos bem, foi um bom jogo. Foi um jogo tranquilo, custou um bocado, é o primeiro jogo também. Sim, feito também por causa da carga dos trabalhos e isso, mas correu bem. É fácil uma equipa, grande parte da equipa de trânsito da época passada, é fácil ganhar o ritmo para os jogadores, entrosamento? Sim, então, a maioria da equipa ainda está aqui. Tem sido complicado apanhar o ritmo um bocado, mas trabalhar sempre para mais, para apanhar o ritmo, claro. Parece que este grupo tem capacidade para lutar pelo objetivo europeu? Eu acho que este grupo tem qualidade para ganhar todos os jogos, fazer tudo por isso. Depois vamos fazer o nosso trabalho e depois logo se vê, né? As contas.